Salve, rapaziada de jornada. Eu vou falar aqui de um barulho que surgiu aqui no motor da motoca. Vou ligar ela pra vocês verem. Além daquela vez que eu falei que tá vazando óleo, eu nem arrumei ainda. Vou encostar ela essa semana aí. Semana que vem eu encosto ela pra arrumar. Tá vazando aqui, né? Dá pra vocês verem. Tá vazando aqui embaixo também. Vou dar uma ligada pra vocês verem. Agradecer a todos os inscritos do canal. Tamo junto, rapaziada e mulherada. Barulho que tá fazendo. Vocês viram, rapaziada, aí? Vou ter que abrir o motor todo pra ver. Eu pensava que era só a parte de cima, mas vai ter que abrir o motor todo. Já deixa o seu like, se inscreve no canal aí, tamo junto aí. Sempre, toda semana vai ter vídeo pra vocês. Tamo junto, é nóis.